muito bom dia. Seja bem-vindo ao Jornal A Hora da Notícia, a SimCity Rádio Difusora de Assis. Informações, credibilidade. Acorde bem informado. No ar, A Hora da Notícia. Olá, bom dia, mas bom dia mesmo. Seja muito bem-vindo a mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Nós já estamos ao vivo em áudio e vídeo para você através da Difusora e também do Assis City, pelo Assis City Play. Bom dia, Assis. Bom dia, região. Hoje é dia 6 de abril de 2022. Estamos ao vivo pelas multiplataformas. Já estamos transmitindo pela Rádio Difusora de Assis, AM 1140, pelo streaming em áudio, difusoraassis.com.br. Estou na tela, no Facebook, no canal do YouTube. Obrigado, viu, pelo carinho, você que está com a gente agora na tela do Facebook, do YouTube, pelo Assis City Play. E agora aumente o volume do seu rádio e confira agora os destaques de hoje. Pedestre morre atropelado em rodovia no município de Rancharia. Presidente Jair Bolsonaro visita Santuário São Miguel Arcanjo no próximo sábado. Plantão policial registra duas ocorrências de tráfico de drogas na cidade de Assis. No Dia Mundial da Atividade Física, Agita Assis realiza trabalho com servidores municipais. Receita prorroga prazo para entrega do imposto de renda até o dia 31 de maio. Tudo isso e muito mais você confere agora no Jornal A Hora da Notícia. Já está no ar para você nas multiplataformas da Difusora e do Assis City. A apresentação é de Jerônimo Paes, reportagens Matheus Dorasso e Sidney Fernandes, produção sonora com edição de áudio e vídeo Gilberto Vinícius e a direção geral de Bruna Fernandes e Jerônimo Paes. Jornal Hora da Notícia. Todo mundo ligado no rádio, na internet e nas redes sociais, em todas as plataformas. 7 horas e 7 minutos. 7 e 7. Vamos falar do boletim do tempo sem chuva sobre o estado de São Paulo neste momento. Os radares do IPMET e UNESP localizados em Bauru e Presidente Prudente não estão detectando chuva no estado de São Paulo. Céu com poucas nuvens, a parcialmente nublado, com baixa possibilidade de chuva. Ventos de sudeste fracos a moderados. A previsão do tempo para a cidade de Assis é parecida com a de ontem. Sol e aumento de nuvens pela manhã, com possibilidade de pancadas de chuva à tarde e também à noite. Tempo ensolarado, mínima hoje 19 graus, a máxima deve chegar a 32 graus. Existe 80% de probabilidade de uma chuva de 10 milímetros. Há ventos de 11 km por hora. A umidade relativa do ar na sua mínima 52%, na máxima 89%. O sol nasceu às 6 horas e 31 minutos, deve se pôr às 18 horas e 16 minutos. Neste momento, no centro da cidade de Assis, já estamos com 21 graus. Cândido Mota, no giro regional, também 21 graus com parcialmente nublado. Máxima 32, mínima 21. Também parcialmente nublado em Palmital. Os números se repetem. Mínima 21, máxima 32. 21 graus neste momento. Maracanã um pouquinho mais quente, 22 graus neste momento, com tempo aberto, ensolarado. Máxima 33, mínima 21. Paraguaçu Paulista também tempo ensolarado, com 21 graus nesta manhã. Máxima 32 e a mínima 20. Pedrinhas Paulista também tempo aberto, 22 graus. Máxima 32, mínima 22. E encerrando nosso giro regional, Tarumã. 22 graus neste momento, tempo aberto, ensolarado, com máxima 32, mínima 21. É hora de girar o noticiário. Vamos nos conectar com a informação. Repórter ao vivo. 7 horas e 9 minutos, marca aí 7 e 9. Começando com o melhor e maior jornalismo da região, com a Difusora e a Assis City.
girando os nossos repórteres ao vivo, começando, conectando ao vivo com o Sidney Fernandes em áudio e vídeo de um assunto bem triste. Pedestre morre atropelado em rodovia no município de Rancharia. Olá, Sidney, seja bem-vindo. Olá, obrigado. Bom dia, Jerônimo Paes. Bom dia, Gilberto Vinícius. Olá a todos ligados na Hora da Notícia. Fazendo aí um breve resumo, né, sobre a movimentação pelas rodovias aqui da nossa região. Aqui na área de Assis, o plantão até que foi relativamente tranquilo. Não tivemos a informação de nenhuma ocorrência grave. Já pela área da segunda companhia, pela rodovia SP-284, que é a continuação do Manílio Gobi, mas após aí recebe o nome de rodovia Homero Severo Lins, no quilômetro 516, em Rancharia, um atropelamento com vítima fatal. Segundo informações, o fato é que ocorreu por volta das 21 horas de ontem, onde o policiamento rodoviário registrou este atropelamento, infelizmente, resultando em uma morte. O veículo envolvido na ocorrência é uma motocicleta Honda CG-160, placas de João Ramalho, ocupada aí por duas pessoas, sendo o condutor da moto e o passageiro, quando então vieram a atropelar um homem de 65 anos de idade que estava no meio da pista, sendo impossível evitar a colisão. Em decorrência do grave impacto, a vítima, infelizmente, evoluiu para óbito. Os dois ocupantes da motocicleta, de 25 e 26 anos de idade, tiveram ferimentos graves e foram socorridos pela equipe da Eixo, a concessionária que administra a rodovia, em estado grave, foram levados, estão internados na Santa Casa da cidade de Rancharia. Segundo ainda o boletim informativo, o trânsito no local não sofreu interrupções, permanecendo preservado até a chegada da perícia lá no local deste grave acidente no quilômetro 512 da SP-284, Homero Severo Lins, que é a continuação aqui da Manilo Gobi, né? Após Paraguaçu Paulista, a rodovia continua sendo SP-284 e recebe esse nome, prefeito Homero Severo Lins. Então aí a pista não ficou interditada, um acidente grave, resultando na morte de um pedestre de 65 anos de idade que ocorreu na noite de ontem lá no município de Rancharia. Aqui na área da Companhia de Assis, incluindo os pelotões de Assis, Marília e Ourinhos, o plantão foi bem tranquilo, não houve o registro de nenhuma ocorrência criminal e também nada relacionado a acidentes de trânsito. O motorista deve ter muita cautela, principalmente no trecho aqui da rodovia Raposo Tavares, em que está passando, né, por manutenção devido aí às chuvas, né, dos últimos dias, e acabou ali causando danos na malha asfáltica. Então, equipes da concessionária da CART, que administra a rodovia, vem realizando aí o trabalho de manutenção de Assis até Ourinhos em alguns pontos aí da rodovia Raposo Tavares aqui na nossa região. Daqui a pouquinho a gente está de volta aí trazendo outros destaques policiais aqui do plantão da Polícia Civil de Assis. Repórter Sidney Fernandes para a Hora da Notícia. Jornal Hora da Notícia. Todo mundo ligado no rádio, na internet e nas redes sociais, em todas as plataformas. 7:13. Olha, IPEN de São Paulo realizará verificação de radar na cidade de Assis. O Instituto de Pesos e Medidas do Estado de São Paulo, autarquia do governo do Estado, vinculada à Secretaria da Justiça e órgão delegado do Inmetro, fará a verificação metrológica na... ou já fez, no caso, né, do radar instalado na rodovia SP-270 em Assis. Porque a gente alega aí, né, que... a gente não, né, a gente vê que muita gente que vai recorrer das multas, eles falam assim, ah, mas não está regulado, não tem uma verificação, e o IPEN veio aí. O que acontece? O IPEN realiza a verificação metrológica dos radares e instrumentos utilizados para medir e registrar a velocidade destinada ao monitoramento do trânsito em todo o estado de São Paulo. A verificação metrológica do radar leva de 20 minutos até uma hora. E o que acontece? Muita gente alega, quando toma multa, que a pessoa que sabe trabalhar com recursos de multa, ela alega assim, mas há tanto tempo um radar não passa por uma verificação. Então pode ser que ele esteja precisando de uma nova regulação. E aí o que acontece? Com a vinda do IPEN São Paulo aqui para verificar esse radar em Assis, pela empresa responsável,
que envolveu até fiscais do IPEN de São Paulo, muda esse parâmetro, né? Então, assim, porque quando você vai recorrer de uma multa, você tem a possibilidade de alegar qualquer coisa. Algumas são aceitas, outras não. Então, para você que anda na rodovia, na SP-270 aqui, e tomar uma multa, esse tipo de alegação você não vai poder mais fazer. É hora de girar o noticiário. Vamos nos conectar com a informação. Repórter ao vivo. 7:15. Marca aí, 7:15. Vamos girar a reportagem Assis City. Está comigo Matheus Dorácio. Ele vai falar do presidente Jair Bolsonaro, que visita o Santuário de São Miguel Arcanjo no próximo sábado. Matheus, bom dia, seja muito bem-vindo. Oi, Jerônimo, bom dia a você e a todos ligados no Hora da Notícia. Muito obrigado. Pois é, o presidente Jair Bolsonaro deve cumprir a agenda neste sábado, dia 9 de abril, lá no Santuário de São Miguel Arcanjo, que fica na cidade de Bandeirantes, no Paraná. Para quem não sabe, a cidade fica a 90 quilômetros aqui da cidade de Assis. Essas informações começaram a circular nas redes sociais já na tarde de segunda-feira, mas só foi confirmada à noite pelas redes sociais da Basílica. A visita está marcada para acontecer aí entre as 9 da manhã e meio-dia. A nota diz o seguinte: o Santuário São Miguel de Bandeirantes, do Paraná, recebeu através do deputado Diego Garcia, com alegria, a confirmação da visita do presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, a ser realizada no sábado, dia 9 de abril, na parte da manhã. E diz ainda que a programação será definida em breve. Sobre essa programação, nós verificamos nas redes sociais de alguns profissionais de comunicação lá da cidade de Bandeirantes, que ainda são informações aí extraoficiais. É de que o presidente deve pousar no aeroporto da cidade de Andirá, lá mesmo no Paraná, e ele será recebido pelo governador Ratinho Júnior. E de lá, eles devem seguir em uma motociata até o santuário. Essa motociata é aquele passeio, né, que o presidente sempre tem feito aí em alguns locais que ele visita, como ocorreu em Presidente Prudente no ano passado. Então já é um hábito aí da sua equipe. Para quem não sabe, como eu disse, o santuário está localizado lá na entrada da cidade de Bandeirantes e atualmente é um ponto de encontro aí de celebração católica. É o terceiro maior santuário dedicado a São Miguel Arcanjo no mundo. Peregrinos de todo o Brasil passam por lá durante o ano todo, inclusive aqui da cidade de Assis também já é um hábito, né, de muitos católicos saírem em uma peregrinação até a cidade para cumprir promessas e também participar das missas. É um assunto que tem, então, movimentado as redes sociais desde segunda-feira, o início da semana, né? Principalmente a região de Assis, pela cidade estar muito próxima aí de Bandeirantes. Há muita gente, né, a favor do presidente, já até se mobilizou aí, querendo fazer visita e tentar chegar perto do presidente da República, que deve cumprir aí essa visita já neste sábado, 9 de abril. Eu volto com você, Jerônimo. Obrigado, Matheus, pelas informações ao vivo. Você que está no Assis City Play, você viu bonitas as imagens, né, do santuário São Miguel Arcanjo, realizadas aí pelo drone. Muito bonita aí as imagens lá do estado do Paraná. E o Matheus Dorácio passando essa informação do presidente Jair Bolsonaro, que visita então o santuário no próximo sábado. Terá a presença até do governador do Paraná, o Ratinho Júnior, políticos de todo lugar. Mas é assim, que dia é hoje? Vamos lá, hoje é dia 6 de abril. Abril, né? As eleições são em outubro. Lembrando que nós já estamos preparando e organizando aí as direções, departamento de jornalismo da Rádio Difusora de Assis, como também do Assis City, já preparando aí uma cobertura também especial para as eleições de outubro, tá bom? Fazer aquela cobertura legal do jornalismo com repórteres ao vivo, transmissão, tudo para você ficar sabendo a corrida eleitoral para presidente, governador do estado de São Paulo, senador, deputado estadual, também deputado federal. Você vai ficar sabendo tudo aqui de Assis e da nossa região no dia da eleição com as equipes da Difusora e do Assis City, maior e melhor jornalismo de Assis e região. Então, hoje é dia 6 de abril. Só agora
já vai intensificar, porque já começou, né? A gastar a chamada sola de sapato. Político tem que andar sola de sapato. E o presidente Jair Bolsonaro, quem vem aí, não é o presidente Jair Bolsonaro. Quem vem aí no Santuário no Paraná é o candidato à reeleição Jair Messias Bolsonaro. Vai fazer até uma motociata, né? Que tem um custo altíssimo para os cofres públicos essa motociata. E eu não estou aqui para criticar, não. Eu estou aqui só para falar o que é verdade. Porque você vai perceber muito a presença de pessoas que nunca passaram pela nossa região. Tá? Nunca. Vamos falar especificamente aqui na cidade de Assis. Tem deputado que sim, tem deputados que marcam presença na nossa região. Os prefeitos falam o nome deles aqui, citam verbas públicas, emendas parlamentares que são destinadas aos nossos municípios. Então, são deputados que, quando você ouve o nome, não dói no nosso ouvido. São deputados, alguns sim, que representam. Nós não temos o representante legítimo da cidade de Assis, nem sei se o termo é legítimo, mas que é natural de Assis ou de alguma cidade muito próxima da região, não, nós não temos esse candidato a deputado, pré-candidato a deputado, pré-candidato a neste momento estão se lançando as pré-candidaturas. Nós não temos os deputados, eu falei errado aqui. Nós temos alguns pré-candidatos que já estão lançando o seu nome e no tempo oportuno nós vamos abrir espaço aqui no jornalismo para fazer as entrevistas. Mas nós não temos o deputado que foi eleito nas urnas, nas eleições passadas para deputado federal e estadual. Então a gente convive muito com deputados de fora. Alguns sim representam a cidade de Assis com grandes verbas. Outros, você vai chegar a olhar e falar assim, o quê? Qual que é o nome que aquele que o Matheus falou? Qual que é o nome que aquele que o Sidney falou? Nunca ouvi falar na minha vida. É bem isso mesmo, porque agora chegou, está aberto. Entendeu? O que eles estão fazendo? Comprando sapato novo e vão gastar a sola desse sapato aqui na nossa região pedindo voto. Pedindo voto. E a gente sabe que existe uma grande massa aqui na nossa região que vota sim, bastante, principalmente nos de fora. Nós temos lá o Mamãe Falei, que provavelmente terá o seu mandato cassado e foi um dos mais votados aqui na cidade de Assis, entre outros. E eu te pergunto, o que ele fez para a cidade de Assis? Nada, zero praticamente, enquanto outros fizeram. Então a gente vai conviver agora com esse tipo de situação. Tá perto de Assis o presidente candidato à reeleição, Jair Messias Bolsonaro. Tá. Luiz Inácio Lula da Silva vai estar em tal cidade da região. Ah, Ciro Gomes. O Ciro Gomes veio aqui na eleição passada, veio na Câmara Municipal, candidato a presidente, e deu uma entrevista para o Sidney Fernandes. Gravou, em época de eleição, você lembra, Gilberto? Até gravou a vinhetinha do Sidney Fernandes, o repórter que chega antes, né? Grava, o que pedir faz, né? É época de eleição, é assim que funciona. Então nós vamos ver, candidatos a governo, presidência da república, senadores, aquelas bandeiras, aquele povo andando para cima e para baixo, e vem o político e vai, então vai acostumando. O que, na minha humilde opinião, vai acontecer, não é a visita do presidente Jair Bolsonaro aqui no Santuário São Miguel, é a visita do candidato à reeleição. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite, juntos pela informação. 7:23, marca aí 7:23. Eu estou ao vivo com o Jornal Hora da Notícia. Deixa eu passar uma informação para vocês que eu separei aqui. Ah, o pessoal do Tiro de Guerra, que sempre está nos ouvindo ali. Alô, pessoal do Tiro de Guerra, como vocês estão aí? O pessoal sempre está nos ouvindo, conectado com a gente. A Prefeitura de Assis, por meio do Departamento de Trânsito, realizou uma palestra com atiradores do Tiro de Guerra de Assis. Na oportunidade, os agentes de trânsito, Paulo Roberto Godoy, Alexandre Basterson, com o suporte administrativo de Demerval Garcia Araújo e coordenação do diretor de trânsito, Tenente Alcides Martins, destacaram a importância de direção defensiva, além de apresentar o atual Código de Trânsito Brasileiro aos atiradores. Martins destaca que os agentes que ministraram a palestra são profissionais de grande grau de conhecimento profissional sobre trânsito, contam com curso intensivo e operam como agentes do departamento.
Você está ouvindo Jornal Hora da Notícia. 7 horas e 25 minutos. Daqui a pouco Sidney Fernandes vai entrar ao vivo de novo para falar do plantão policial que registra ocorrências de tráfico de drogas na cidade de Assis. E também daqui a pouquinho Matheus Doraço, eu fiquei sabendo que ele vai colocar shorts, vai colocar todo o equipamento físico lá para fazer uma atividade, porque no Dia Mundial da Atividade Física, Agita Assis realiza trabalho com servidores públicos municipais e diz que ele vai fazer a passagem dele correndo. Será? Acho que não. Acho que o Matheus não está com esse pique todo, não. Será? Vamos ver, tá bom? 7h25, deixa eu trazer uma informação regional para vocês do que está acontecendo nos municípios da nossa região. Tem festa, você gosta de festa? Alô, você, bom dia, está acordando agora? Você gosta de festa? Vai ter no município de Palmital, Fernando e Sorocaba. E vai ser pelo aniversário do município, e é no mesmo dia do aniversário do Fernando, da dupla Fernando Sorocaba. Ele vai vir comemorar junto com o Palmital o seu aniversário. O Sidney Fernandes conversou com o prefeito Luiz Gustavo, que vai falar das obras, do que está acontecendo na cidade de Palmital, e vai fazer esse convite para você. Show de Fernando Sorocaba, de graça em Palmital. Essa semana foi de muitas ações aí em prol do município de Palmital. Há de se destacar na semana passada duas ações muito, muito idealizadoras que a gente lançou aqui no município, né? Uma relacionada à área da educação, que a gente fez a substituição das famosas lousas, né? Dos quadros verdes agora pelos quadros brancos, inseridos dentro do nosso pacote de modernização do ambiente escolar, né? Palmital, que já teve aí as escolas municipais e creches já estão contempladas com ar-condicionado, televisão, notebook para os professores, e agora a substituição do famoso quadro verde dos dizes, né? Saem de cena, agora entra uma questão mais moderna. Então a gente aí tem mais uma entrega aí, visando logicamente sempre a educação, visando logicamente sempre uma melhoria na qualidade de ensino para os nossos alunos. E também a gente teve uma superação ambiental aí, né? Destinada à área do meio ambiente no nosso município, em que a gente deu nome a alguns espaços, a algumas áreas do nosso município que estavam devidamente esquecidas, né? A gente fez uma revitalização de área no Parque São Jorge, na Vila Mazeto e também próximo ao Jardim Imperial, criando aí os dois primeiros pomares urbanos do município, ou seja, duas áreas apenas de plantio de árvores frutíferas. E também fizemos aí o espaço dos ipês amarelos, o espaço dos ipês roxos, o espaço das flamboyantes vermelhas, que é o quê? Fizemos em áreas diferentes apenas um único plantio de árvores. E a gente visa aí propor uma ação a médio e longo prazo, né? A gente visa aí em um ano e meio, dois anos, esses lugares aí estar, logicamente, com uma qualidade melhor de ambiente e também proporcionando uma beleza diferenciada para o morador de Palmital, né? Então a gente planta agora para colher no futuro, digamos assim, logicamente sempre pensando aí numa questão ambiental que cada vez mais deve ser levada em consideração pelo governo. Bem, Luiz Gustavo, e na última semana o senhor também esteve em São Paulo para assinatura aí de convênios, né, para o município. Fala um pouquinho para a gente aí sobre esses convênios assinados aí no governo paulista. Estive em São Paulo na última semana, né, acompanhado da nossa vice-prefeita Anelisa, uma semana muito proveitosa aí na capital paulista, né? Uma semana que marcou a despedida do governador João Dória do governo do estado. Agora estamos aí sob a liderança do então vice-governador há uma semana atrás, Rodrigo Garcia, agora governador, né? É importante ressaltar o bom trabalho feito pela gestão Dória e Rodrigo Garcia, né? Dois líderes municipalistas, né, que olham muito pelas cidades, olham muito pela região. Agora o Rodrigo aí, logicamente, um amigo de Palmital, teve presente aqui conosco no ano passado. Acho que a gente entregou, o governador João Dória entregou o estado em boas mãos. E, logicamente, a gente tem a obrigação aí, logicamente, de levar o nome dessas duas pessoas aí para frente, né? Acho que São Paulo está muito bem servido com o Rodrigo e a gente espera que o governador João Dória possa alçar voos maiores no cenário nacional. E tratando de Palmital nesse contexto, né, a gente fez assinatura aí de alguns convênios, tais como três convênios na Secretaria de Agricultura, né? Mais 6 quilômetros do programa Melhor Caminho, que vem para uma melhoria de estradas rurais do nosso município, aquisição de um kit de implementos agrícolas, aquisição de uma pá carregadeira e 2 convênios de infraestrutura que totalizam quase R$2 milhões, né? Que agora já estão aptos a serem licitados. Então, mais um sentimento de gratidão, mais um sentimento de agradecer realmente ao governo do estado, ao governador Rodrigo Garcia, por tudo que tem feito aí por nós, né? Acho que não só Palmital, mas como todas as cidades aí do nosso entorno, como as cidades do estado de São Paulo, um evento que
que reuniu mais de 619 prefeitos na última semana em São Paulo. Eu acho que isso nos dá uma certeza de que estamos no caminho certo. Bem, Luiz Gustavo, e agora Palmital também estará em festa e recebendo a dupla aí de renome, né, nacional, que é a dupla Fernando e Sorocaba. Fala um pouquinho para a gente sobre a expectativa desse grande show aqui para o município de Palmital. Fizemos o anúncio aí no último domingo, né, nas nossas plataformas sociais, e agradecer também o espaço da Difusora aí para a gente poder estar divulgando esse grande evento aí, né? Fernando Sorocaba, uma dupla consagrada aí, vai se apresentar em Palmital no dia 21 de abril, no nosso centro de lazer Antônio Pedro Cobianchi, na região central do nosso município, né? A gente espera aí levar um grande público aí em comemoração aos 102 anos do nosso município, né? Acho que a gente vem aí de um momento que a gente precisa também de lazer, um momento de entretenimento, e a gente, logicamente, a gente tenta propor aí levar grandes ações para o nosso município, né? Então a expectativa é alta, aproveito aqui o espaço da Difusora, esse espaço aí de vocês, aqui, regional, né, para convidar a todos. No dia 21 de abril, a partir das 21 horas, no Centro de Lazer Antônio Pedro Cobianchi, Fernando Sorocaba em Palmital, entrada franca, portões abertos para todos aí, para a gente poder curtir esse grande show aí em comemoração à nossa querida Palmital. Tá certo, então, pode esperar, estaremos aí. Muito obrigado. Conversamos com o prefeito de Palmital, Luiz Gustavo. Jornal Hora da Notícia. Todo mundo ligado no rádio, na internet e nas redes sociais, em todas as plataformas. Todas as multiplataformas. 7h31, pessoal, viu? Eu amo apresentar esse jornal. Quem me conhece sabe que olha, me pagam para apresentar o jornal, né? E eu cobro caro ainda para cobrar, acho que, né, Gilberto Vinícius? E aí o quê? Ainda mais depois da parceria, para colocar o rosto ficou mais caro, né, Gilberto? Então, mas eu amo isso aqui. Olha, tem uma coisa que eu gosto de conversar com vocês no Facebook e no YouTube. Deixa eu ver como está o YouTube aqui. Grande abraço a todo mundo do YouTube. Obrigado pela grande audiência aí, tá? Mas tem eu vi aqui, passando o olho, eu vou ler de todo mundo para não deixar de uma só, mas eu vi uma aqui que eu achei muito legal. Aqui, o Matheus Horácio falou da matéria do Bolsonaro, né? O presidente Jair Bolsonaro visita o Santuário São Miguel Arcanjo neste sábado. Foi a matéria, a última matéria agora, a entrada ao vivo do Matheus Horácio, imagens do drone e tal. Vai estar no Paraná, o mito. E aí ele escreveu assim, a Horacina Alevato Rodrigues. Ué, evangélico. O que ele vai fazer numa igreja de São Miguel Arcanjo? Me poupe, diz a Horacina. Horacina, a única coisa que eu tenho a dizer para a senhora, obrigado, viu, pela sua audiência, é aquilo que eu falei logo depois no meu comentário. É candidato. Na minha época, eu sou novo ainda, eu tenho 42 anos, mas antigamente pegava criança no colo, acho que acabou isso agora, né? Pegava criança no colo, abraçava todo mundo, né? Comia pastel na feira. Ah, o Geraldo Alckmin mesmo é conhecido, quando ele vinha fazer as campanhas do governo dele, tomar cafezinho no boteco. Tem uma foto. Procura no Google uma foto do Dória com toda a sua elegância, comendo um pastel na feira. E a cara que ele faz na hora que ele morde o pastel. Ele está acostumado a, né, outro tipo de... Mas a gente acha engraçado essas atitudes... tipo um modelo. Pô, você ser candidato, você tem que pegar criança no colo, comer pastel na feira, tomar o cafezinho no boteco, e você tem que também visitar as igrejas, né? Mas a Horacina falou uma coisa que eu achei legal aqui, viu? Ué, não é evangélico? Vai visitar uma igreja de São Miguel Arcanjo? Aí você pode perguntar assim para mim, mas o que tem a ver? Ele pode visitar o que ele quiser? Pode! Mas é candidato faz tudo. Ó, eu vou ter mais informação, vou gerar reportagem. Lourdes Alves Terra está comigo, tem mais notícias chegando, fica comigo. Lourdes Alves Terra está comigo, bom dia. Marinei está aqui. Augusta Oliveira, bom dia, alegria, saúde e prosperidade a todos. Legal. Emília Ferreira Reis, bom dia, Deus abençoe, uma quarta-feira com muita saúde e paz. Eliana Salgado, bom dia. Luísa Benedito, bom dia. Jerônimo, equipe difusora. Silvia Mariano, bom dia, abençoado. Lourival, é a Silvia Mariano que fala, chama abençoado. Obrigado, viu? Deus abençoe. A Lourival Elias, bom dia, Jerônimo, Deus abençoe. Salete Oliveira, bom dia. Lourival Elias, Jerônimo, manda um abraço para quem? Minha esposa Celina e minha sogra Célia.
Eva Burgato está aqui também. Bom dia, equipe abençoada. Bom dia, Eva. Grinalda Trindade também com a gente. Admilson Alves. Bom dia, Jerônimo Paz. Admilson de Frutal do Campo, acompanhando as notícias da nossa região. Luciana Deliberador Rodrigues também ligadinha com a gente. Sandra Trevisan, Maria Martins. Denísia Zandonadi, Cruzália nada, diz ela. Por que será que esqueceu de Cruzália? Edna Pavanelli, bom dia, gostaria que você mandasse parabéns para meu filho, Fabrício Pavanelli. Alô, Fabrício Pavanelli, parabéns para você, tá bom? Um parabéns aí da sua mãe também, a Edna, que está com a gente aqui na audiência. Ah, deixa eu ver quem mais, Silvana Ferreira. Dá bom dia para mim aqui, obrigado. Lucimar Souza Dias, a Mari Chagas também ligado. Silvana Mota, tá vindo pagar os pecados? Pessoal, não tá dando moleza pro mito não, rapaz. Ele vai estar sábado aí no Santuário São Miguel Arcanjo, o pessoal tá falando que ele vai vir pagar os pecados. Como que é política? Ó, não me vem com essa história de que ah, agora o Geraldo tá falando se ele é Lula. Aí eu falo do Lula e falo assim, ah, é Bolsonaro, ah, não, é Ciro Gomes, ah, é o Moro não é mais, né? Não é mais Sérgio Moro. E aí, para com isso, eu não tenho político de estimação não, tá bom? Para ficar defendendo. Ah, Virgínia Orestes, bom dia, Deus abençoe nosso dia de Pedrinhas Paulista. Ô Virgínia, obrigado, audiência de Pedrinhas Paulista, todo mundo ligado na Difusora e na C-City. Neide Moreira também, a Gisele Roberta, bom dia, falando aqui de Paraguaçu Paulista. Alô, Gisele, Roberta, obrigado, viu, pela audiência, o carinho, todo mundo de Paraguaçu Paulista, nossa audiência regional. Ah, Gil Barbosa, agora é política na canonização da irmã Dulce, nem apareceu, falar a maior desfeita para nós católicos. A Gil Barbosa puxou a orelha aqui, e tá certa. Leste, Leste, bom dia, Reginaldo, Faustão de Araraquara, olha que legal, Araraquara. A Marinês faz uma propagandinha aqui, né, Marinês? A Valquíria está pedindo um apelo para a gente. Ela já falou sobre isso, eu vou ler de novo. Valquíria, bom dia, Jerônimo. Esses dias comentei aqui que a UBS Ribeiro está sem pediatra. Até agora nada. Os responsáveis pelo posto não têm respostas. Gostaria que fosse feita uma reportagem com a secretária da Saúde. Precisamos de uma resposta, de um pediatra ali urgente. Valquíria, eu me comprometo com você, nós vamos atrás, tá bom? Ah, você foi muito educado, gente, e pontuou aqui, e é assim que deve ser. Com muita educação, sempre colocando, bacana, legal a sua colocação. Ah, vamos atrás para ver o que está acontecendo com o pediatra no posto da Vila Ribeiro, para saber se tem agendamento, não tem, como que está o profissional, se esse atendimento não acontece mais aí no posto. Nós vamos buscar a informação para trazer clareza à situação, tá bom, Valquíria? Eu me comprometo, eu vou fazer a matéria, tá? Lucinéia Trigolo está com a gente também. Quem mais? A Maria Francisca, José Nogueira. Maria Francisca está aqui de novo. Solange Pereira. A Solange Pereira é minha tia lá de Palmital. Ô, tia Solange, obrigado, viu, pelo carinho. Está aqui a Solange Pereira, sempre muito carinhosa com a gente. Obrigado, beijo no coração de todo mundo aí da cidade de Palmital. É a tia Solange. Isabel Osório, você viu? Só a família do Gilberto, do Sidney Fernandes e a família do Matheus já dá uma audiência incrível para a gente aqui. Kátia Fonseca Santos está com a gente também. Daqui a pouquinho eu vou gerar reportagem ao vivo. Segura comigo que está chegando informação. É do plantão policial? Daqui a pouquinho notícia do plantão policial. Segura comigo na audiência. Enquanto isso, eu vou mandando um abraço aqui. Cleide Souza está aqui comigo. Reinaldo Fernandes também está aqui. Ô, Reinaldo, obrigado, né? Denner Lima, bom dia, Jerônimo. Um forte abraço. Josi Congil também. Bom dia, Jerônimo. Equipe A Hora da Notícia, C-City. Obrigado. Cidinha Ferreira, Cido Menezes. Eu ia dizer isso. Ele é evangélico, kkk. Bom dia, Jerônimo. O pessoal está falando do mito. Mas é candidato. Lúcia Correia também. Éder Júnior. E quem disse que o Bolsonaro é evangélico? Vão se informar. A esposa dele que é evangélico, diz o Éder Júnior. Aí está o Éder Júnior falando sobre isso. E o Denner Lima diz saudade do Paulo Maluf. Paulo Maluf. Que onde anda Paulo Maluf, hein? Quem lembra do Paulo Maluf? Levanta a mão aí. É, o Paulo. Rota na Rua, lembra? Rondas Ostensivas, Tobias Aguiar, Rota na Rua.
É como que é o Paulo Maluf, muito conhecido pelo túnel Ayrton Senna. Um monte de coisa aconteceu lá. Tá bom. Tem notícia ao vivo chegando. Polícia, roda ao vivo. É hora de girar o noticiário. Vamos nos conectar com a informação. Repórter ao vivo. 7h40. Bom dia, Assis. Bom dia, região. Jornal A Hora da Notícia. Difusora Assis City. Vou me conectar agora com o jornalista repórter Sidney Fernandes. Vai nos contar tudo, mas tudinho mesmo, sobre o plantão policial que registra ocorrências de tráfico de drogas. É isso, Sidney? É, Jerônimo, é isso mesmo. Jerônimo, só para contrair um pouquinho, pegando um gancho aí nas informações, né? O presidente Jair Bolsonaro, ele é evangélico, sim, inclusive batizado, se não me engano, pela Igreja Batista, e foi batizado nas águas do Rio Jordão, viu? Foi batizado nas águas do Rio Jordão. Tem até um vídeo aí circulando nas redes sociais no dia do batismo dele. E outra questão também aí sobre o Maluf. Olha, o meu governo vai ter rota na rua, Jerônimo. É rota na rua. Quando Maluf, eu era cadê você, Maluf? Quando eu estou recolhido, porque quando eu era governador de São Paulo, Jerônimo, foi eu que fiz a ponte que passa ali sobre o rio. Mas aí o assessor falou que não tinha rio, eu falei, vamos mandar passar o rio também, viu, Jerônimo? Ah, sim. Rota, fala a rota na rua de novo, essa é a marca dele. Jerônimo, no meu governo nós vamos colocar em acesa a rota na rua. Sou seu fã, Sidney, vai. Ai, vamos lá, Jerônimo, atualizando isso, só para descontrair nesta quarta-feira, tivemos aí duas ocorrências de tráfico de drogas registradas aqui pelo plantão policial, uma delas aqui na Vila Progresso, em que uma mulher, né, ali na rua Monte Azul, uma mulher acabou sendo presa aí pelo crime de tráfico de drogas, uma viatura da Polícia Militar, que não era rota, mas que passava ali pelo local, e recebeu a denúncia de um senhor que, segundo ele, havia uma movimentação numa casa, né, desabitada e sem condições para moradia, e algumas pessoas que ficavam entrando e saindo a todo momento. Quando a viatura parou em frente a este imóvel, as outras pessoas que estavam lá dentro saíram, né, correndo, se escondendo, não sendo possível abordá-las, mas uma mulher ficou no interior do imóvel. E lá os policiais encontraram pouco mais aí de R$1.000, né, pouco mais de R$1.000 em dinheiro, e ela disse, os policiais indagaram ela a respeito desse dinheiro, e ela disse que era devido aos programas, né, que ela fazia ali no final da Getúlio Vargas. Mas uma testemunha, né, disse que não viu esta mulher em nenhum momento lá no final da Getúlio Vargas fazendo programas. E os policiais, então, foram checar melhor ali o imóvel e encontraram algumas porções de crack que estavam escondidas na parede do imóvel. Sendo assim, a mulher foi conduzida ao plantão da Polícia Civil, onde foi autuada em flagrante por tráfico de drogas e levada para a cadeia pública de Lutécia, cadeia feminina, né, de Lutécia. E o outro tráfico de drogas foi pela travessa Vitor Belo, também na Vila Progresso, em que, segundo informações, um homem de 36 anos de idade também foi abordado ali pela equipe da Polícia Militar. Com ele, os policiais apreenderam valores, né, pequenos e uma pequena quantidade em dinheiro e também de drogas. Estava ali comercializando os entorpecentes. A polícia, então, inclusive, houve a necessidade do uso, né, de algemas. Esse homem já conhecido aqui nos meios policiais, se demonstrou muito agressivo e, devido ao receio de fuga, foi algemado, conduzido ao plantão policial, onde lá foi feito um boletim de ocorrência de tráfico de drogas e o homem também recolhido à cadeia pública de Lutécia, permanecendo à disposição da justiça. Duas ocorrências aí de tráfico de drogas, uma no Jardim Alvorada, né, próximo ali à Vila Progresso, e outra na Vila Progresso, aí sendo um homem e uma mulher detidos em ocorrências distintas pela Polícia Militar. Repórter Sidney Fernandes, para a Hora da Notícia. Jornal Hora da Notícia. Jornal A Hora da Notícia. Tá aí, Sidney Fernandes, que é demais, a imitação do Paulo Maluf. Ó, oh, pessoal, e é verdade, tá? O professor Ulisse mandou pra gente aqui o vídeo. O presidente Jair Bolsonaro, e não tem nada contra, pelo amor de Deus, a gente está conversando. Alô, bom dia, Assis, bom dia, região, a gente está conversando, independente se é católico ou evangélico, não tem nada a ver a história, eu só estou falando a minha opinião que eu estou colocando. Quem vem não é o presidente da República, é o candidato.
Jair Messias Bolsonaro foi batizado nas águas do Rio Jordão em Israel, tá bom? E quem batizou nas águas foi o pastor Everaldo, da época do PSC. Ele foi candidato a presidente da República, né, o pastor Everaldo, lembra disso? Ele mesmo. Então, independente, eu vou ler a mensagem depois aqui, mas só para lembrar, porque o nosso ouvinte falou assim, não, ele não é evangélico. Eu não sei o que ele é, mas se é católico, mas ele foi batizado nas águas do Rio Jordão pelo pastor Everaldo, do PSC, na época. E no Rio Jordão, tá lá de branquinho, tudo certinho, mergulhou nas águas. Tá aí, então, só para isso, a gente já tá conversando. Fica nervoso, não. E outra, quer defender? Ele nem sabe quem você é. Daqui a pouco eu volto desse assunto. Eu vou falar de esporte e vou falar com o Matheus Horácio. Gira. É hora de girar o noticiário. Vamos nos conectar com a informação. Repórter ao vivo. 7 horas e 45 minutos. No Dia Mundial da Atividade Física, Agita-SIS realiza trabalho com servidores municipais. Olá, Matheus. Está contigo a bola, garoto. É isso mesmo, Jerônimo. Como você disse, hoje é o Dia Mundial da Atividade Física e a Secretaria Municipal da Saúde, né, através do Agita-SIS, está organizando atividades hoje pela manhã, que já começou às 7 horas, com servidores municipais para incentivar aí essa prática, né, de exercício, de atividade física, de esporte. Estou aqui ao lado da Camila Delchiaro, ela que é coordenadora aí do Agita-SIS, vai explicar para a gente como é que está funcionando essa manhã agitada, né? O pessoal já colocou a bermuda para realmente entrar em cena nesse dia tão importante, né, Camila? Bom dia. Bom dia, Jerônimo. Bom dia, Matheus. É isso mesmo. Hoje, no dia 6 de abril, a gente comemora o Dia Mundial da Atividade Física, que é um dia onde a gente faz a conscientização da população sobre os benefícios da atividade física, né? A gente sabe que a atividade física, ela é a melhor forma da gente prevenir doenças crônicas, principalmente a hipertensão e o diabetes. Então, a gente do Agita-SIS sempre estimulando a prática de atividade física, né? Porque convidando a população a participar dessas práticas. Esse ano, o Dia Mundial da Atividade Física traz para a gente como tema Mover para Viver. Então, a gente propôs essa prática de atividade física com os servidores, né? Passando esse momento de pandemia, onde a gente ficou muito parado, muita tensão no trabalho, pensando em proporcionar um bem-estar para os trabalhadores. No ano de hoje, então, a gente propõe essa prática para os servidores aqui da Secretaria, da Prefeitura Municipal de Assis. Desde as 7 da manhã, a gente tem percorrido todas as secretarias do município, propondo uma prática de atividade física a eles. Agora, às 8 horas, vai ser aqui na Secretaria Municipal de Esportes, né? Tem bastante gente, inclusive toda a equipe que faz parte da Secretaria Municipal de Esportes daqui de Assis já está por aqui para participar, né, Camila? Isso mesmo, às 8 horas, então, a gente marcou com o pessoal aqui da Secretaria Municipal de Esportes e o pessoal já está bem animado aí, aquecendo para a gente começar a nossa atividade. Essas atividades, como você disse, são muito importantes para realmente fomentar a saúde, qualidade de vida aqui no município. Isso, a gente sabe que a prática de atividade física, ela previne doenças e ela ajuda também a estabilizar essas doenças para as pessoas que já têm algum tipo de doença crônica, né? Principalmente a hipertensão, a gente sabe que aumenta o sistema imunológico das pessoas, a gente sabe que doenças articulares, né, pela inatividade física também podem ser causadas. Então, sem contar que quando a gente pratica uma atividade física, a gente consegue liberar a endorfina, que é o hormônio da felicidade, né? Então, isso também gera um bem-estar físico nas pessoas. Beleza, esse ano a gente está se completando 20 anos, né? Também uma data muito importante para celebrar tudo. Isso, esse ano, a gente comemorando os 20 anos do Agita-SIS, a gente está muito feliz, Matheus, e animados para poder retomar as nossas atividades aí depois dessa pandemia. Então, esse ano, a nossa programação, ela vem com tudo, agitando a população, agitando os servidores, agitando todo mundo. Legal, Camila, obrigado pela sua participação. Ô, Jerônimo, você está vendo ali, ó, a cesta de basquete, e aí, você acha que
que vale uma tentativa aí? Matheus, realmente a gente. Deixa eu falar para você. Está me ouvindo? Tô ouvindo. Ó, quem tá no rádio comigo e quem tá na City Play, o Matheus Horácio tá de frente para a cesta na linha de três do ginásio José Negro Gema. Eu vou dar três oportunidades para ele. Se ele fizer uma de três oportunidades, eu pago o lanche. Matheus, valendo um lanche, eu pago o lanche para você. Um X-Bacon. Eu posso escolher o lugar, não vou falar aqui, mas eu posso escolher o lugar, né? Tá. Não, mas também então, não, eu vou lá no, vou lá no seu Davi, na Praça da Bíblia. lá tá é chique. Também. Ó, tá eu ótimo. Te pago um X-Bacon lá na Praça do Davi, lá na Praça da Bíblia, do seu Davi, que é ouvinte nosso e está nos ouvindo agora. Você tem três oportunidades, se acertar uma, tá ganho o lanche. Vamos lá, da linha dos três. Vamos lá então, vou agilizar aqui para a gente não enrolar muito. Vou tirar aqui os equipamentos, Jerônimo, olha só. E aí você encerra por aí, depois a gente conversa. Eu vou narrando aqui, aí, não, eu vou narrando. Pode tirar o equipamento, deixa comigo agora. Vou pedir só para o Gilberto aumentar meu... Aí, agora eu tô aqui ouvindo. Isso, né, dá para deixar o Matheus na tela? Deixa o Matheus na tela lá. Caiu que... Ah lá, então agora você que tá no rádio comigo, você que tá no Assist Play, tem essa aposta, Matheus Douraço está na frente da linha dos três. Ele vai lá, a primeira dele. Opa, linha dos três, Matheus, ele vai no lance livre? Ué? Ah, Matheus, errou. Ele não foi nem na linha dos três, ouvintes, ele foi antes. Linha dos três é antes, senhor Matheus Douraço. Ele errou a primeira. Vamos para a segunda. Ih, não estou sentindo confiança na batida da bola. Ih, errou a sexta. Ah, e pediu ajuda para o Márcio Kantak ainda. Na segunda não deu nem aro, meu povo. Matheus Douraço está perdendo. É a última. É agora, Matheus Douraço. O povo de Assis está com você. Arremessou. Ih, rapaz. Perdeu o cachorro. Podia ter postado um carro, uma moto zero quilômetro que não dava certo. Matheus. Desculpe aí os meus fãs. Faltou um pouquinho de treino, Jerônimo. Mas Matheus, ainda bem. Sobre esse X-Bacon aí, tá bom? Vou pegar orientações com o Marcinho Kantak aqui. Aí a gente volta a conversar. Até tá mais. Bom. Até amanhã. Até amanhã. Tchau. Tá aí. Rapaz, mas ao vivo ainda, Matheus. Olha, ainda combinei na linha dos três. Ele foi no lance livre do garrafão. Três, de três lances, ele acertou o aro uma vez. Olha que bom que Deus abençoe a vida do Matheus Horácio para ele ser jornalista. Porque se nós dependêssemos, o basquete nacional, se dependesse do ala pivô ou armador Matheus Horácio, nós íamos sofrer demais, hein? Mas, meu Deus, mas tá bom. Ah, perdeu o lanche, o X-Bacon, lá no seu Davi. Você ficou com água na boca, né? Vamos girar. Jornal Hora da Notícia. Difusora e Assisite, juntos pela informação. Ai, vocês gostam, né? 7h52, ó, tá aqui, quem mais? Lúcia Correia, ótimo dia pra todos vocês, meus amigos lindos de Jesus. Amar resgatados, ele deveria vir a pé, o dia o povo abençoado. Ah, então o pessoal que faz a pé lá, né? Ah, esse trajeto que o pessoal faz a pé, da cidade de Assis até lá, a Paraná, verdade. A Gisela Reinovda, bom dia. Roberto Nogueira, bom dia, meu amigo. Tudo bem com você? Tudo, Roberto. Vani Feliciano, bom dia, Jerônimo. Cleide Souza. Jerônimo, aqui no Jardim Alvorada também está sem médico. Cleide Souza. Vou aproveitar para fazer essa matéria, tá? Da Vila Ribeiro Pediatra, perguntar sobre essa questão dos médicos. É legal. Eu vou tentar trazer a secretária aqui. Eu vou fazer o convite... Para a secretária, vou ver, eu não sei a agenda dela, mas eu vou tentar, não sei se essa semana dá ou na próxima semana, trazer aqui no estudo para a gente bater um papo, tá bom? Porque ela é muito esclarecida, ela traz todas as informações e é bem legal. A Neuza Souza, bom dia. Angélica Santos, bom dia. A Solange Barros, bom dia, Jerônimo. Luciana Deliberador fala assim, nada contra ele ser evangélico ou vir no santuário. Só é estranho, pois teve 4 anos para vir e só aparecer em ano de eleição. É meio estranho mesmo, né? Bem como você disse, Jerônimo, quem está vindo é o candidato à reeleição e não a pessoa do Jair Bolsonaro. Angélica Santos, abraço. Cleide Souza, não tem nenhum mesmo. Tid Siciliato também está aqui com a gente. Tid, bom dia, equipe difusora de Pedrinhas Paulista, a nossa audiência regional. Cidinha Ferreira, Cido Menezes, Paulo Maluf, se o Pita não... Ah, é, tinha essa que o Cidinho poderia ter imitado. Se o Pita não for um bom prefeito, nunca mais vote em mim. Lembra dessa, Jerônimo? Lembro.
Quem está comigo na audiência lembra dessa. Ele falou, se o Pita, o Pita que já faleceu, foi prefeito eleito, né, da cidade de São Paulo, ele falou isso, se o Pita não for um bom prefeito, vote em mim, não vote mais em mim. A Daiane Rocha fala, bom dia, fala parabéns para o meu marido, Rafael Rezende. Ô, Rafael Rezende, parabéns para você, viu? A sua esposa está aqui, a Daiane Rocha, dando parabéns para você, toda sua família aí, que você tenha um dia abençoado, tá bom? A Cidinha Casari também está aqui. Cleide Souza, PS Vitória, ela escreve aqui. Vamos falar sobre isso também. A Ulisses está aqui. Qual é a religião do Bolsonaro? Ele é candidato. Vocês gostam, né? Pega tudo que fala, né? Silmara Machado, Jair Bolsonaro pelo dos dois lados para ganhar votos. Se precisar, vai ter um bandista. Lúcia Correia está aqui. Está com o coração partido. E mandou a bandeira do Brasil para mim. Ah, fica não. Viu? Fica nada. Fica triste não. Que bom. Mas para mim o que valeu no jornal hoje foi... A imagem, nós vamos recortar isso, viu, Gilberto? Nós vamos fazer um meme disso aí. Matheus Horácio tentando fazer cesta de basquete, a cesta lá no, jogando basquete no ginásio José Negro Gema. Não deu nem aro, meu povo. Não deu nem aro. Vamos relembrar isso. Várias vezes durante a programação, tá bom? Ah, que pena. Vamos girar, acabou. Jornal Hora da Notícia. Todo mundo ligado no rádio, na internet e nas redes sociais. Em todas as plataformas. Todas as multiplataformas. Agradecendo a sua audiência, como também a sua paciência. Encerramos aqui mais uma edição do Jornal A Hora da Notícia. Nós ficamos por quase uma hora juntos, conectados na Difusora e no Assis City. Na Difusora, pelo rádio AM 1140 e pelo streaming difusoraassis.com.br e em vídeo no Facebook e no canal do YouTube pela plataforma Assis City Play. Obrigado, viu, pelo carinho, você que mandou mensagem, você que aumentou o volume do rádio para os vizinhos acordarem, você que foi trabalhar dentro do carro ouvindo a Difusora, você que está compartilhando o vídeo do Assis City Play, comentou com a gente, se informou, se divertiu para essa manhã abençoada de quarta-feira na sua vida. Obrigado mesmo de coração. Dividida a Rede, você segue agora na Difusora com a programação. Vem agora às 8 horas da manhã. Ah, que sucesso, hein? A Hora do Padre, com o Padre Pedro. Vai começar mais uma edição abençoada para você aqui na Difusora, das 8 às 9 da manhã, de segunda a sexta-feira. E já começa daqui a pouquinho mais uma edição. Ao meio-dia, Regiane Santos chega com mais informação para você no Rotativa Sonora, o telejornal. Está na Rádio Difusora, em áudio, mas também está em vídeo. Pessoal, você vai assistir o Jornal Rotativa Sonora, tanto no Facebook, como também no canal do YouTube, aí pelo Difusora Assis. O mesmo acontece com o Jornal das 5 horas da tarde, o Resumão do Dia, com Sidney Fernandes no 17ª Hora, a sua revista eletrônica de informações, também em áudio e vídeo. Aí você pode conferir tudo no Difusora Assis, no Facebook e no YouTube da Difusora. Você vai colocar lá Difusora Assis, tá bom? E você continua agora com o maior e melhor portal de informações de Assis e região. Eu estou falando do Assis City. Ninguém ganha no clique do Assis City, que tem muito conteúdo em vídeo para você lá pelo Assis City Play. Valeu, galera! Grande abraço! Até a próxima! Tchau, tchau!